E hoje nós vamos falar um pouco mais sobre o estudo para o Ministério Público. Mais especificamente, se é possível conciliar o estudo para o Ministério Público com o estudo para outras carreiras jurídicas. Antes de mais nada, eu gostaria de convidar vocês a seguirem o canal do Estratégia Carreira Jurídica e ativar o sininho para novas notificações. Galera, então a pergunta aqui é: eu consigo conciliar o estudo para o Ministério Público com o estudo para outras carreiras? O meu sonho é ser promotor de justiça. Será que eu devo investir nesse estudo de forma isolada? Ou eu posso conciliar, por exemplo, com o estudo da magistratura, com o estudo para a defensoria pública, com o estudo para procuradorias, delta, enfim? Essa é a pergunta de milhão. Pessoal, muita gente consegue fazer isso, né? Nós temos aqui o professor Vaslin, que foi aprovado na magistratura, no Ministério Público, na Defensoria Pública. Nós temos outros professores com essa trajetória. Eu fiz concursos, acabei sendo aprovado para Defensoria Pública da União, Procuradoria da Fazenda Nacional. Hoje sou promotor de justiça e, né, vencemos, rompemos essa barreira. Mas a pergunta que se faz é: é possível, é estratégico fazer esta conciliação de estudos? Bom, a maioria dos concursos, eles acabam tendo uma base muito similar. Aqui eu vou falar de MP, magistratura e vou falar também da Defensoria Pública. Delta e Procuradoria, nós teremos algumas diferenças aí que eu vou abordar logo mais. Mas, vamos lá. Quais são essas disciplinas? Civil, processo civil, penal, processo penal, constitucional e administrativo. Essas seis disciplinas são um núcleo duro. Elas vão ser comuns a todos esses concursos que eu mencionei para vocês e, obviamente, estudando para um, você estará estudando para outros concursos. Aí você é quem vai avaliar se é ou não é estratégico investir nesse estudo difuso. E aí eu quero mostrar para vocês, em relação a cada uma dessas carreiras, o que há de convergência e o que há de divergência. E aí, ao final, a gente, ou melhor, vocês tirarão as suas próprias conclusões. Primeiro, então, eu quero falar sobre a possibilidade de estudar para MP e magistratura. São carreiras que acabam no dia a dia tendo muito contato uma com a outra, né? Por exemplo, no âmbito do direito penal, né, o Ministério Público atua em todas as demandas que também são de incumbência da magistratura. Mas é inegável que no âmbito civil, por exemplo, a atuação da magistratura vai ser muito diferente da atuação do Ministério Público, né? O MP não vai intervir em todas as situações. Inclusive, nós temos no âmbito do MP uma recomendação do Conselho Nacional do Ministério Público que racionaliza a intervenção do Ministério Público nas demandas cíveis. E vai dizer o seguinte: olha, o MP não vai atuar em tudo. Não é porque tem um interesse público, ainda que remoto, que o Ministério Público tem que intervir nessa determinada ação. Já a magistratura não tem a possibilidade de se afastar disso, até por conta da inafastabilidade da jurisdição. Então, é muito presente na magistratura contratos bancários, revisão de contratos bancários, questões de agronegócio, questões, por exemplo, de fazenda pública, tributário, que não são matérias que coincidem necessariamente com a atuação do Ministério Público. Do mesmo modo, no Ministério Público nós temos uma atuação muito proativa em relação à tutela dos direitos difusos e coletivos. Nós temos lá um inquérito civil instaurado para apurar determinado dano ambiental, a responsabilidade ambiental, e depois nós vamos propor uma ação. Naturalmente é o juiz quem julga, mas antes disso, quem teve que dominar todo o assunto e tocar aquela investigação foi o Ministério Público. Então aí vocês conseguem perceber que existe uma divergência entre essas carreiras e essa divergência vai ser representada também nos seus estudos e na hora da prova. Vejam aí que é importante que se tome cuidado com o foco da magistratura no direito civil, no processo civil individual e no direito empresarial, enquanto que no MP a preocupação é maior em relação à tutela desses direitos difusos e coletivos, que em algumas provas chega a representar 30% das questões cobradas. Então, muita atenção,
Vejam que aí a gente já começa a ter um primeiro ponto de divergência. Nós temos um círculo concêntrico? Sim. Nós temos muitas matérias que coincidem, mas nós temos também muitas matérias que são bem diferentes umas das outras. A próxima é possível estudar para MP e para defensoria? Aqui eu já vejo até mais semelhança, né, entre a atuação dessas duas carreiras, principalmente porque a defensoria foi vocacionada também à tutela dos direitos difusos e coletivos, né? Ela foi transformada constitucionalmente no custos vulneráveis, né? Responsável pela tutela de todas as vulnerabilidades. E aí, nesse aspecto, a atuação da defensoria vai ficar muito próxima da atuação do Ministério Público, que lá no artigo 127 foi vocacionado também para tutela desses direitos indisponíveis, para tutela, para garantia da ordem jurídica, dentre outras tantas atribuições. Então, nesse ponto, o âmbito de atuação converge bastante. O que vai diferenciar, no entanto, é lá no direito penal e no processo penal, porque a defensoria costuma adotar posicionamentos que são, por vezes, pró-acusado. Eu não diria garantistas, porque mesmo as posições do Ministério Público são também garantistas, aplicam a lei no seu devido tempo e modo, de forma adequada, mas o enviesamento acadêmico, de estudo, de atuação, de defesa de teses jurídicas em juízo, será diferente. E, naturalmente, a defensoria trará para as suas provas essas diferenças. Um ponto também que é muito importante se destacar em relação à defensoria é em relação aos direitos humanos. Há uma cobrança muito incisiva desses direitos humanos em provas para a carreira da defensoria pública, o que não diverge em relação aos ministérios públicos, tá? Cada vez mais a gente tem visto em MP a cobrança de direitos humanos. Se não há uma disciplina específica, direitos humanos, eles são cobrados lá nos direitos difusos e coletivos, porque cada um desses grupos vulneráveis tem o seu microsistema, tem uma legislação própria e, em regra, o Ministério Público é um dos responsáveis por atuar na defesa desses indivíduos. Então, aqui a observação de que sim, é possível, mas com a atenção de que em direito penal, em processo penal, você tome esses cuidados em relação a alguns posicionamentos institucionais que podem representar alguma diferença. E aí a próxima é a possibilidade de conjugar o estudo de MP com o estudo de Delta. Eu consigo estudar para MP e para Delta? Aqui nós temos um grande círculo concêntrico. O MP tá, o Delta está aqui e o MP está aqui. Tudo que você estuda para Delta, você estuda para MP. Só que o estudo de MP, ele é mais abrangente do que o estudo para Delta. Vamos lá, Delta cobra-se pouco direito civil. Em Delta não se cobra coletivo, difusos e coletivos. Em Delta cobra constitucional, administrativo, aquele núcleo duro, exceção de processo civil, quase todas as matérias. Então há uma convergência de matérias, mas também existe algo que está muito fora. Eu diria que quem presta MP pode prestar Delta. Presta Delta com mais tranquilidade do que quem presta Delta poderia prestar MP, por conta destas outras tantas disciplinas que não são cobradas em concurso para polícias. Então, atenção, é possível conjugar? É. Mas cuidado se você for aluno ou se você for estudante Delta, porque você vai ter que colocar na sua rotina de estudo muitas disciplinas que não estão nos editais para Delta. Vamos então à próxima pergunta. É possível conjugar com procuradorias? Eu já vou antecipar para vocês que em relação a procuradorias e a cartórios, nós temos aí muita diferença. Muita diferença. Embora exista também algumas coincidências, o processo civil, o direito civil, o administrativo, o constitucional, aqui muitas das vezes nós vamos estar diante de direito municipal, direito estadual, algumas questões que são muito próprias, atos normativos federais que não são cobrados em concurso MP. Por exemplo, na PFN nós vamos ter
atos do Ministério da Fazenda que são cobrados ali, que não são cobrados em MP, e aí o cuidado que você tem que ter. E até mesmo nessas disciplinas em que haja coincidência, nós podemos perceber que há uma forma de cobrança que é muito diferente em relação àquela que é cobrada para MP. Ah, professor, mas eu vi que em determinado edital cai direito penal lá para a Procuradoria. Vocês vão perceber que é um direito penal muito específico, muito diferente daquele que se cobra em concurso para MP, para Defensoria, para Delta. Então aqui eu já começo a visualizar uma dificuldade muito grande de fazer coincidir esses estudos. Então eu já chamo a atenção de vocês para essas particularidades, né, em relação ao administrativo, processo civil, enquanto o MP vai carregar bastante em direito penal, processo penal e na tutela coletiva. Por fim, nós temos aí a possibilidade de conjugar com cartórios. Já havia antecipado para vocês, aqui há muita divergência, há muitos provimentos do Tribunal de Justiça que você tem que estudar para cartórios, que você não estuda para MP, que você muitas questões de direito imobiliário que você não estuda para MP, registro público, cai em MP? Cai, mas muito pouco, e o pouco que cai está lá na lei de registro público. Já para cartório, nós vamos esmiuçar essas questões de registro público, então muito cuidado. E aí a minha sugestão para vocês é, quando me perguntam se é possível conciliar, eu sempre digo que depende. Depende de quais carreiras você pretende conciliar, depende da quantidade de tempo que você dispõe para estudar e depende aí do seu ânimo para enfrentar algumas matérias que normalmente não são de afinidade de quem está prestando o Ministério Público. Aí eu digo, por exemplo, o direito empresarial. Normalmente o promotor de justiça ele torce o nariz aí quando se fala em direito empresarial. Ele conhece um pouquinho ali da lei de falência, conhece alguma coisinha ali de título de crédito, mas dificilmente ele vai conhecer o direito societário com a profundidade que se cobra num concurso para magistratura. Assim como o candidato da magistratura, ele não é muito chegado ali no direito ambiental, no direito do consumidor. Ele faz o mínimo para passar numa prova da magistratura, mas não é aquela disciplina que ele gosta de estudar no seu dia a dia. Então cuidado, porque às vezes o menos é mais. Às vezes, quando você faz se propõe a focar os seus estudos em uma determinada disciplina, você ganha mais do que tentar fazer todos esses concursos e, no final das contas, acabar não sendo aprovado em nenhum deles. Isso aí, galera. Até a próxima.